Oi meninas, oi meninos, tudo bem? Então tá bom. A gente vai gravar um vídeo do meu segundo slime, gente. Na verdade, ele é meu terceiro, só que eu fiz um vídeo do meu primeiro slime, que deu mais ou menos certo, ficou meio duro, não esticou. Meu segundo slime ficou muito ruim. Meu segundo slime ficou ruim, gente. Ele ficou tudo líquido. Então, ele não conta, né, gente? Esse daqui é meu terceiro slime que eu fiz. Mas, como o de líquido ficou muito ruim, então não conta. Então, esse é meu segundo slime, gente. Que deu certo. Porque o primeiro deu mais ou menos certo. Eu tô aqui com a Melissa. Vem aqui, Melissa. Olha ali o neném, Melissa. Minha irmã, gente. Minha irmã. Gente, eu tô de pijama ainda. Coloquei só esse trocinho. Gente, coloquei esse trocinho aqui, ó, na minha cabeça pra não ficar tão bagunçado. Eu tô de pijama, ó. E, gente, olha minha camiseta. Que fofinha. Tô de pijama. Ele veio com a calça. Ó, gente, aí tem um buraquinho. E esse lacinho, gente. Ó. Agora eu amarro ele. Calma aí que é difícil. Pronto. Meu lacinho. E tem um buraquinho. Aí tem um gatinho. E tem mais 3 gatinhos embaixo. Então vamos partir pro vídeo. Vem aqui, Mel. Epa, cai. Ó, gente, coloquei dentro do pote de sorvete. Ele é assim. Ui, tá caindo. Calma aí. Calma que eu tô pegando devagarinho. Calminha, Melzinha. Calminha. Ó. Ele faz clique-clique, Raíssa. Faz sim, gente. Eu fiz com a minha amiga, gente. Minha amiga tem bastante slime, ó. Faz clique-clique. Calma aí, gente, que tá caindo. Ouviu? Vem aqui, passa a mão no tipo da Melissa. Ó, passa a mão. Viu? Grudou ou não grudou? Gente do céu. Meu Deus, gente, tá grudando. Se grudar no sofá. Ai, gente, vai ser uma bagunça. Não aperta. Cai dentro do pote. Gente, muito difícil. Nossa, os pedaços ficou. Ó, gente, fica bem quietinho pra ouvir. Ó. No pote ele não... Ah, tá. Tá ouvindo? Faz clique-clique. Tá grudento. Gente, tá grudando tudo na minha mão. Eles querem eu. Eles querem eu. Para de grudar na minha mão. Gente, grudou no sofá. Tira a mão do slime, senão vai sujar. Gente, não! Depois você pega, meu amorzinho. Não vai aqui. Vai brincar, Melzinha? Deixa eu fazer assim a bolinha. Então, gente do céu, olha só. Ó, gente. Gente, mas é ruim de ouvir. Tá ouvindo? Tá ouvindo, tá ouvindo. Olha só. Que legal. Ai, gruda de novo. Ai, gente, calma aí que tá grudando um pouquinho. Vamos fechar. Então, meninas e meninos, esse foi o vídeo. Deixe o seu like, se inscreva-se aqui no canal. Tá grudando a minha mão. Gente, caiu.
Então, meninas e meninos, esse foi o vídeo. Deixe seu like, se inscreva-se aqui no canal. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau, tchau. Tchau, gente.